jogos como titular. 4 gols. 2 assistências e 6 vitórias. Flamengo no G4, como manter os pés no chão? A gente tem que ter realmente equilíbrio nesse momento. Todos nós sabemos, né, da importância de cada jogo, né, da dificuldade que a gente vai continuar encontrando nas partidas. O Campeonato Brasileiro é muito difícil. Então a gente tem que realmente, né, ter o foco em cada partida para que a gente continue nessa sequência muito boa. Então, vamos para mais um duelo na quinta-feira contra o Coritiba. É, se Deus quiser vai dar tudo certo. Fica ligado. O Ederson pro Kaique, vai fazer! Gol! Kaique! Aos 43 minutos do segundo tempo.